Olá Libra, aqui quem fala é Cássia, para o canal Alvorecer Tarô e Signos. Vamos a mais uma leitura para Sol, Lua, Ascendente, Nó do Norte, Nó do Sul, Vênus, Marte, a casa que você tem Libra. Vamos ver energias, trabalho e finanças, amor e um conselho final. Se fizer sentido para você, se inscreva, curta e compartilhe, ajuda o canal aqui a crescer, chegar em mais pessoas. Libra. Conexões, porta pro romance, deusa da lua, que saía aquela hora, né? Terceiro chakra, arcanjo Chamuel, segundo chakra, arcanjo Ariel. Já teve uma leitura que saiu aqui, acho que duas aqui e uma aqui. Aqui, Libra, as portas do amor estão abertas para você, tá? Você se conectou muito, sinto energia de Iemanjá aqui, muito com a sua espiritualidade, Nossa Senhora, e tem um caminho aberto para sua vida amorosa, tá? Depois de tanto tempo que você pode ter ficado com a porta fechada na sua cara, a espiritualidade está abrindo a porta do amor para você. Olha o anjo do amor, meu Deus do céu, Libra, coisas muito positivas, olha. Coisas muito positivas aqui para você. Vamos ver profissão e carreira, como é que vai estar? Cavaleiro de Copas, Pagem de Espadas, o Sacerdote, a Força, a Justiça, senti a energia da carta da Justiça mesmo aqui, a Sacerdotisa, Nove de Espadas, o Louco e o Fundo, o Eremita. Aqui, Libra, eu vejo que tem novas oportunidades de trabalho, tá? Algo que você podia estar sondando, tá? Vindo para você por uma questão de justiça. Você pode estar meio ansioso, meio preocupado se você vai estar fazendo loucura, mas eu vejo que você já pensou muito aqui sobre essa mudança profissional financeira, essa questão profissional financeira. Então, se você pensou, refletiu, já estava sondando um tempo fazer essa mudança, por mais ansioso que você esteja, se você sentir, é hora de ir, tá, Libra? Talvez tenha um conflito que sai de uma zona de conforto, mas tem um início sólido aqui para você, tá? Vida amorosa, Libra, vamos ver. O que tem para Libra? Gente, tá vivo o tarô. Rei de Paus. Muita paixão, Dia dos Namorados, vai estar empolgada, hein, Libra? Seus sonhos se realizam. Olha quanto fogo na lareira aqui, fogo no parquinho. Depois de tanta decepção, né, Libra? Você buscou até ser mais racional em alguns momentos, agora você é mais equilibrado. Tô cansado de tanta injustiça, tô meio desconfiado, mas o jogo virou aqui, tá, Libra? Vem sim, paixão e realização, é uma questão de justiça. Você pode até ficar meio desconfiado no começo, tá? Com as mudanças tão positivas, Libra, mas vem relacionamento e vem relacionamento sólido, ó, Rei de Ouros e As de Ouros. Vem coisas verdadeiras aqui para sua vida, por mais cansaço e exaustão que você tenha tido, tá? Vamos ver conselho final para Libra. Pensando bem. Aviso de tempestade, gente, essa carta saiu em vários signos e nessa posição. Equilibrando atos. Faísca e no fundo, olha,
Essa aqui acho que saiu para Virgem no fundo. Aqui, Libra, pense bem, se equilibre, tudo bem, né? Você teve períodos difíceis na sua vida, mas assim, tá? Tem mudanças positivas aqui para você, tá? Vem uma faísca, vem um início, dê chance para novas oportunidades que surgem na sua vida, tá? Não precisa fazer loucura, mas deixa a faísca virar fogueira, certo, Libra? Se fez sentido, se inscreve, curte, compartilha. Até a próxima oportunidade. Tchauzinho!